Este é o Nando. Ele foi abandonado dentro do posto da Subem em Bom Sucesso, no Rio de Janeiro. Provavelmente acharam que cuidar dele já não era mais uma opção e decidiram que era melhor acorrentá-lo no posto com uma vasilha de água e comida e um lençol velho. Após seu resgate e alguns meses de cuidado e amor, ele está assim, saudável e feliz, como todo animal merece viver. Este é o paraíso.